A corrida é muito legal. É, primeiro, assim, tem gente que olha e fala, a pista é muito simples, mas ela é muito legal de guiar, porque a velocidade é alta, é uma freada manhosa, tanto que você vê quantas vezes as pessoas passavam reto na freada da última curva. O grip muda muito no concreto, da onde ele começa a ficar emborrachado para onde ele não é emborrachado. A pista é muito ondulada, então tem várias coisas que a gente não tem num autódromo que tem aqui, que eu gosto quando a gente consegue mudar um pouco, sair do convencional. Eu achei muito legal, acho que tem que ficar no calendário, fica marcado aí como o primeiro vencedor. Então é isso aí, marcamos bastante ponto, estamos de novo, acho que lá para frente do campeonato, vamos continuar brigando por ele. Eu achei que o pessoal de trás não viria tão forte, né? Mas realmente é um segundo de diferença com esse push to pass. Perdi ali a terceira posição logo de início. Eu queria fazer uma estratégia diferente de push. Mas a gente conseguiu levar o terceiro lugar já na primeira prova. Segunda prova a gente teve ali naquele contato em bandeira amarela na penúltima volta. Quando eu vi a bandeira amarela eu tirei o pé, porque eu não podia ter uma outra passagem ali naquele posto. Mas foi uma experiência fantástica. Eu acredito que a maior velocidade que a gente também já atingiu com o Stock Car no final de semana de corrida. Com certeza mais de 270 km por hora a gente atingiu aqui. Acho que 10 anos que a gente ficou sem vir para o Rio de Janeiro correr. E cidade maravilhosa, sempre bom retornar ao Rio. O pessoal daqui do Carioca, eu acho que eles gostam bastante de automobilismo. E eu espero que a gente tenha aí promovido um bom evento e um bom espetáculo para todos eles.